Amanhã faz 2 anos da tragédia na creche Gente Inocente em Janaúba, no norte de Minas. No dia 5 de outubro de 2017, o vigia Damião Soares dos Santos colocou fogo na escola. 10 crianças e 3 professoras morreram. Damião ainda colocou fogo no próprio corpo e também não resistiu. Até hoje, as famílias das vítimas lutam para superar o trauma e ter uma vida normal. Juan, de 7 anos, está aprendendo a ler. Na companhia da mãe, todos os dias ele pratica a leitura. E não para por aí. O capricho do caderno de tarefas impressiona. Você gosta muito de estudar, né? Sim. Sempre faz as tarefinhas. Sim. Como é que tá na escola? Tá bom. Juan hoje é pura inspiração e alegria, mas há 2 anos passou por momentos de muita angústia. Ele foi uma das vítimas da tragédia da creche Gente Inocente, em Janaúba, no norte de Minas, quando o vigia Damião Soares dos Santos colocou fogo no local e também no próprio corpo. Além do vigia, 13 pessoas morreram, sendo 10 crianças e 3 professoras. Na tragédia, Juan teve 35% do corpo queimado e precisou ficar mais de 3 meses no hospital. O tempo tem ajudado a aliviar as lembranças tristes. Foi difícil, né? Até hoje tem, a gente recorda, né? A gente como se fosse ontem. Para mim é como se fosse ontem, né? Mas Deus está nos dando força, né? Nos capacitando, né? Para estar seguindo em frente, né? Na casa da Letícia é só alegria. A dona de casa é mãe dos gêmeos Tiago e Emanuel, de 7 anos, que também estavam na creche no dia da tragédia. Tiago teve 30% do corpo queimado, com ferimentos nos braços e nas pernas. Já Emanuel não ficou ferido. Tiago foi um dos últimos a receber alta. No começo, o retorno foi difícil. Aí uma felicidade, né? Porque o sufoco que ele passou naquele dia, eu pensei que ele não ia sobreviver. E ele ficou 2 meses lá em Montes Claros. Ele foi o último a sair. Então é uma vitória para mim, só de ver ele vivo. A felicidade do Tiago já diz tudo. Por que que você está assim tão feliz? Porque eu tô com meus irmãos, tô brincando com eles, estou feliz que estou em casa, não estou mais no hospital. Estou muito feliz. O único desafio da Letícia tem sido arcar com as despesas necessárias para o bem-estar do filho. A prefeitura, ela ajuda, mas não é o suficiente. E também tem a associação, né? Que a associação ajuda também, mas o que a prefeitura ajuda não dá. É muito gasto. Acaba que você tem que completar, né? Tem que completar. Aí meu esposo tem que completar, porque não dá. Para dar suporte às famílias, no ano passado foi criada a Associação de Vítimas da Tragédia de Janaúba, que é responsável por administrar todas as doações. O presidente é Luiz Carlos, viúvo da professora Ellen de Abreu, que morreu salvando crianças no incêndio. Ele diz que com o dinheiro doado, a associação conseguiu construir uma casa e reformar outras 18. Segundo ele, o restante tem sido usado para ajudar as vítimas que ainda estão em tratamento. A preocupação é que o dinheiro está acabando e as demandas continuam. A situação das famílias não são boas. Dependem de campanhas, de doações ainda, porque agora é uma segunda fase que as crianças entram, que é as cirurgias corretivas plásticas, né? É outro sofrimento que essas crianças vão enfrentar novamente, é mais um trauma, medicamentos caros. Então, são tratamentos caríssimos. E de onde provém isso? O poder público praticamente não tem condição. A gente sabe da dificuldade do município, mas ele não arca com isso. As cirurgias não se, na rede pública, para fazer uma cirurgia demorada. Então, muita coisa tem que ser particular. Então, já tem crianças com problemas, começou a atrofiar, perder alguns movimentos, exatamente por quê? Nós temos o compromisso de correr atrás, tentar mover campanhas para tudo, para ver se a gente consegue, à medida que esses tratamentos venham ter que ser feito, a gente ter suporte para fazer. Outra situação que preocupa esse defensor público que acompanha as famílias é o vencimento de um acordo feito entre o Ministério Público e a Prefeitura, que garante o pagamento mensal de uma ajuda de custo às famílias. A Defensoria Pública ajuizou uma ação coletiva para
para dar um valor definitivo de indenização para os familiares. Só que essa ação ela é um pouco lenta e nem sequer houve ainda audiência, o que é dentro da justiça normal. Mas fato é que se não houver renovação em dezembro, essas famílias estão desamparadas. Já a imagem da antiga creche Gente Inocente ficou para trás. E uma nova estrutura foi construída no lugar, inaugurada há um ano. Um espaço aconchegante, bem decorado e cheio de cores. Tudo pensado para trazer o máximo de conforto e alegria para as crianças. Aqui funcionam 3 salas de aula em período integral. São 45 alunos, que durante a manhã são alfabetizados e à tarde participam de oficinas e brincadeiras. Dentro de um ambiente que agora tem toda a segurança necessária. Os alunos que sobreviveram à tragédia voltaram a estudar na creche. A superação também é percebida naqueles que perderam entes queridos. Às vezes eu converso com meus filhos, falo sempre assim, a sua mãe está sempre presente em nós e acredito que no céu onde ela está, ela intercede por nós. Imagine sempre a sua mãe aqui como ela era. Então a gente guarda aquela lembrança viva de como ela era conosco aqui dentro de casa, né? Nos passeios, em tudo. Então a gente sente aquela, assim, aquela presença viva a cada dia. E a maior prova de que é possível seguir em frente, mesmo depois de uma tragédia, é dada por Valdirene. Ela perdeu o filho caçula, de 5 anos, no incêndio. Depois de vencer a dor do luto, decidiu continuar sentindo saudade, mas sem permitir a tristeza. Tristeza nunca, saudade sempre. Porque tristeza é um sentimento que machuca demais a gente, né? Agora, a saudade é bom quando você lembra da pessoa, você lembra do que ele fazia, do que ele falava, dos momentos bons. Você só fortalece. Você fala assim, obrigado, Senhor, porque eu tive essa pessoa na minha vida por tanto tempo. Por 5 anos, por 10 anos, não importa o tempo. Mas a saudade é uma coisa que alimenta a alma. E a tristeza só destrói a nossa alma. Uma tristeza que vai ser lembrada por muito tempo, né? Bom, sobre o fim da parceria com o Ministério Público, a Prefeitura de Janaúba informou que não existe uma previsão de que o acordo, que termina em dezembro deste ano, seja prorrogado. A parceria terminaria em dezembro do ano passado e já foi prorrogado por mais 12 meses. Já sobre as despesas das famílias, a Prefeitura disse que o município está prestando atendimento com pediatra, pneumologista, fisioterapeuta, psicólogos, enfermeiros e demais profissionais de saúde que se fazem necessário em cada caso. E esses atendimentos são válidos por 5 anos, contando desde o dia da tragédia. Ao todo, já foram gastos R$ 1.221.000 com indenização.